Jesus para ser julgado como um malfeitor, não achando culpa, o condenaram por ser filho de Deus. Foi humilhado e desprezado nosso Salvador. Tanto sofrimento lá no Calvário por nós suportou. Ele levou sobre si as nossas dores. Lá na cruz, de braços abertos, foi crucificado. Ele a carregava como ovelha muda ao monte Caveira. O mestre caminhava ali pregado, seu sangue vertendo. Jesus deu brado, dizendo ao Pai: entrego meu espírito, tudo está consumado. Abertos, foi crucificado. Sendo ele inocente, sofreu calado. Se entregou para morrer pelos nossos pecados. Ele levou sobre si as nossas dores. Entregou para morrer pelos nossos pecados.